Fala galera, Gospel Time, só que eu e minha mãe, um vlog de viagem para o canal. Estamos indo para onde? Belo Horizonte. Congresso Diante do Trono. Então confira aí, estamos no aeroporto de Viracopos e logo logo será o nosso embarque. Então confira o vídeo, se inscreva no canal, muito sono, se inscreva no canal, compartilha e fique dentro, por dentro de tudo que vai acontecer lá no congresso. Gravação do CD Imersão 3 e musical 20 anos Diante do Trono. Então fica lá, confira, estamos indo para o embarque. Aqui não chega, olha isso. Esse aeroporto aqui, quando a gente veio, aumentaram. Então a gente tá andando aqui muito e não chega, a gente andou. Nossa, a gente andou bastante, né? A gente andou tipo uns. A gente andou uns 10 minutos aqui e não chega. E a gente tá no C10 aí. É ali, ó, tá chegando. Será muito boa, como eu falei, a gravação de versão 3 e orquestra com Diante do Trono. Minha mãe está super empolgada aqui. Estamos já aqui em um voo muito abençoado. E o que você me diz sobre o dia de hoje? O que vai ser para você? Como que vai ser? Vai ser bem isso. Muito, muito bem isso. É mesmo? Sim. Então continue assistindo esse vídeo. Meu Deus, Pedro, vira assim, assim, ó. Ó, fica melhor. Exatamente. Então continue assistindo esse vídeo que em breve traremos mais novidades pra você ainda hoje. Não perca. Gospel Time, 20 anos de tempo. Voar é muito bom. Jesus, que amor é esse?
Então acabamos esse congresso todos esses dias aqui. Estamos ainda no hotel em Belo Horizonte. Não consegui, o vídeo ficou, ia ficar muito incompleto, porque eu não consegui gravar o resto chegando no hotel, fazendo um time-lapse aqui da primeira noite, assim como foi gravado o primeiro dia. Então esse aqui é o último dia, já estamos voltando para Sorocaba, porém eu quero falar para vocês rapidamente como que foi esses dias no congresso. A minha mãe, como ela apareceu em alguns vídeos, ela vai falar para vocês o que, que ela achou, rapidamente. Ah, rapidamente. Ai, nossa, eu tô descabelada. Bom, é o meu primeiro congresso, né, assim, acompanhando, tá caindo. Então, eu achei uma bênção mesmo, mais do que eu imaginava. Tudo assim, me surpreendi com vários pontos, mas a presença de Deus era demais. Então eu ainda tô impactada, assim, eu tô sem dormir, assim, sabe, que eu fico pensando na hora que eu dormir. Muito lindo, cada palavra, tudo, muito lindo. Eu acho que quem tem vontade que lute pra... e venha, e um pelo menos. E então... como vocês viram aí, o vídeo da nossa chegada, vários vídeos da comemoração do Imersão 3, gravação de comemoração do DT, 20 anos, lançamento do CD Deserto Revelação, vários bate-papos, foi muito engraçado, a gente não esperava que fosse ser engraçado assim, né? Nossa, morri de rir, olha que eu sou engraçadinha. E eu até falei, meu Deus, a Zenet vai falar um bate-papo, vai ser uma coisa bem séria, né, falando de intercessão. Foi uma coisa bem descontraída. Então, se você gostou desse vídeo, esse vlog de viagem, estamos, como eu falei, ainda aqui, preparando pra ir embora. Belo Horizonte é, com certeza, muito bom. Quero agradecer a todos os amigos aqui que fizemos o congresso. O Diante do Trono, a equipe, muito da hora, que recepcionou todo mundo. Com kits, cadê o kit? Você guardou já, né? Guardou. Com kits, com tudo. Nossa, foi muito da hora, gente. E a galerinha, gente, todo mundo, assim, deu uma assistência pra gente. Tava meio perdido, tinha medo de andar na rua. O pessoal tudo ficou com a gente, nem conhecia, nem nunca tinha visto. Fez amizade com pessoas. Nossa, mostra aqui, pelo amor de Deus, mulher feia. Aí, assim... Cadê? Na televisão. Aí, assim, não, pessoal, assim, tudo quanto é lugar, não é daqui, entendeu? Tudo quanto é lugar. Muito, muito top. Amizades novas. Então, se você gostou, como eu falei, se inscreva no canal aqui do nosso canal. Em breve, espero. Então, ficou isso mesmo. A abertura ficou a nossa chegada aqui e agora a nossa saída. Ficou tudo muito da hora. Então se inscreve no canal, dê o seu joinha, porque o último vídeo não tivemos tantos joinhas. Então dê o seu joinha pra fortalecer o canal e compartilhe o vídeo. Afinal, é um vídeo especial. Vlog especial 20 anos de Diante do Trono, aqui na Batista da Lagoinha.